Antes de mais nada, deixa sua curtida, se inscreve no canal e badala o sininho. Outra coisa, trabalhei, Pedro, 2 anos com o governo Bolsonaro, que Bolsonaro era de uma linha, era de outro, não, que Bolsonaro, mas a gente não tinha como ter condições de chegar a Bolsonaro. E aqui o governador... Chegou mais dinheiro para a Paulista no governo Bolsonaro ou no governo Lula? Dentro das normas legais do FPM, o governo Bolsonaro, ele passou todo o repasse do FPM normalmente, não teve dificuldade. Se você, eu desafio o prefeito do Brasil, que me desmintam aqui, que isso é mentira. Outro presidente foi Itamar Franco. Itamar Franco foi um dos presidentes melhor para prefeito. Então, a gente nunca teve essa dificuldade. Por exemplo, quando o FPM caía no dia 10, no dia 15, o Bolsonaro devolvia o dinheiro ao município. A verdade tem que ser dita. Ideologicamente, eu não voto em Bolsonaro, mas a verdade tem que ser dita. Então, entre os 2 anos que você está, quase 2 anos de Lula, e os 2 anos de Bolsonaro, que o senhor pôde pegar, Bolsonaro foi melhor do ponto de vista de repasses para municípios do que o Lula? Financeiramente foi. Nenhum município brasileiro teve nenhuma dificuldade no governo Bolsonaro em termos de repasse. A verdade tem que ser dita. Eu estou dizendo aqui, ideologicamente eu voto em Lula. Sou um cara que defende Lula, agora a verdade, eu sou um cara que eu não vim para aqui mentir e quem quiser ficar com raiva de mim, fica. Agora, eu chame, ele pode me dizer nas câmaras como eu estou dizendo, mas chame qualquer desafio, qualquer prefeito desse país que me desminta o que eu estou dizendo aqui. E não só prefeito, mas os secretários de finanças. A gente teve repasse garantido, não teve dificuldade nenhuma. E quero dizer mais ainda, na época da cheia mesmo, eu devolvi um cartão no valor de 2 milhões e 500 que veio para a Defesa Civil. Eu não senti segurança como prestar conta. Eu devolvi, mas o governo Bolsonaro passou para todos os municípios. Agora, eu devolvi porque eu não senti segurança, e quando eu não sinto segurança, eu não quero destruir o meu futuro, deixar meu futuro com dificuldade. Então, eu devolvi. Agora, a gente tem que dizer isso aí. Foi como o governo Itamar Franco. O governo Itamar Franco, ele criou um setor só para município.